Deus, em sua infinita bondade, nos presenteou. Com teu nascimento, filho, a minha vida se alegrou. Sonhar acordado com o teu olhar, e ao tê-lo em meus braços, senti o que realmente é amar. Na correria e no vai e vem do dia a dia, você é a minha energia. Cansado, eu paro e vejo quão longa é a caminhada a cada dia. Você, tão ingênuo, me dá a força que eu preciso para viver. Com teus abraços e teu carinho, alimenta a minha alma ao te ver. Há 3 anos, tenho percebido o que é a vida. E com você ao meu lado, a fé jamais estará perdida. A cada aniversário seu, vejo quão bela a vida é. E disso eu não me engano. Só aumenta a minha certeza do quanto eu te amo.